Então, mais uma apresentação aqui, pessoal. A música é Porque Dele por Ele, do Diante do Trono. Aí eu vou ter o Antônio no teclado, Marcos também, ele vai fazer o vocal, né? Teclado e vocal, professor Davi no violão, na bateria o Matheus e no contrabaixo a Thaisa Cardoso. Isso está certo?